Oi, gente, eu estou aqui e eu vou tocar uma música que se chama Até em inglês, então não vou saber falar. Então não se esqueçam de deixar seu like e no Mundo Ava, se inscrever no canal e vamos lá. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Amo vocês.